Para quem gosta de se sente feliz. De trazer os meus alunos a Olha que agora mas depois a senhora volta lá. depois eu volto outra coisa. Depois eu volto para minha casa depois. Agora eu vou ter criança. Não quer ter eu. Você gosta, Ah, eu Eu queria fazer assim no pátio do colégio, Natal, fazer uma coisa assim. Predestinado? Não. Olha só. Vamos invadir ali. Olha os parabéns. Passa, minha guriazinha, vem aqui, fica louco. já também vacina ali. Vamos São dois. Ah, mas que amor, ativa. Muito lindo. Ali tem a prenda, a esposa dele. Então o nome dela não vou dizer porque é meio engraçado. Ah, é? Eu posso vir filmar? Eu posso vir filmar? É só dar o endereço. Dulce, pedir pro Sérgio vir filmar se é amanhã. Porque amanhã não tem mais. Agora eu tenho Queria tirar hoje, eu digo não, hoje não tira. Ah, não. uma cópia da hoje já acerta ali. Oi?